Salve, salve, bengados e bengadores! Beleza? Ah lá, parceria até no início do vídeo, coisa linda! Estamos aqui dentro da nova Race e você tá vendo ali no fundo a saída dupla. Você provavelmente já viu no Project Car, deve estar se perguntando o trampo que foi feito, como que foi feito, e hoje a gente vai matar a sua dúvida. Tô aqui com o Tico, meu parceiro, ele e a equipe dele fez esse trampo para mim. Se você também conhece o Benga TV, se você é raiz, você sabe que eu já falei em vários vídeos que o meu desejo no Smurf 1 era ter igual do GTI, uma de cada lado. E o destino me proporcionou fazer de novo o Smurf, e agora do jeito correto, do jeito que eu quero. Olha lá, olha o Tico mostrando, uma de cada lado. É um serviço sensacional, ficou muito bem feito. Tico, vamos lá mostrar pro pessoal? Vamos lá, pessoal. Vambora. Bengados e bengadores, vamos lá. Instalamos aqui o Dome Pipe em aço inox 409 no Smurf. Colocamos também aqui o sistema de difusor fabricado e fornecido pelo Plínio. Colocamos aqui para ele já instaladinho. Plínio pediu para preservar aqui o abafador único e central do UP para que possa ter mais conforto com a sua família, e quando queira esportividade, ele aciona o difusor Benga TV. Feito isso, cortamos na saída do abafador original, colocamos uma tubulação de 2 1/4 em aço carbono galvanizado, sob medida, para que após o abafador tenha-se mais vazão dos gases. Como o escapamento é sob medida, exclusivo a pedido do Sr. Plínio, nosso diferencial é fabricar por cima do eixo. Então nota-se que tem um flange para montar e desmontar. Dessa forma, o escapamento, olhando por detrás do carro, não fica aparente. Fica tudo embutido. Bom, rapaziada, vocês estão vendo? Aqui seria a saída normal de todos os UPS que sai ali. Só que, ó, olha esse serviço. Bem escondidinho por trás. E terminando ali com a ponteirinha azulzinha. Ou seja, é funcional a saída. Não é aquela, igual tem no Civic que tá vindo aí falsa, só uma ponteira. Na hora que acelerar, vai sair dos dois lados. Bom, o Plínio escolheu uma ponteira modelo azulada, do qual a entrada era de 4 polegadas. Nós fizemos uma redução e soldamos com o processo TIG para atender o projeto dele aqui. Olha aí, rapaziada. Tem qualidade ou não a solda? Dá um close geral aí para vocês. Ver como que tá a saidinha. É realmente um negócio que eu queria muito. Tinha muita vontade de fazer isso. O acabamento ficou incrível. Bem fixada, como sempre. Qualidade Nova Race. Bom, rapaziada, descemos o carro do elevador. Olha a visão que vai ter quem vai estar atrás do Smurf. Cabuloso, hein? Cabuloso essas duas saídas. Não ficou um negócio exagerado. Não perdeu o propósito do UP de ser pequenininho, bonitinho. Olha aí, muito bem feito. Tô de cara com o serviço. E o mais importante, extremamente feliz. Hein, rapaziada, melhor escape. Agora é o berreiro. Aqui uma confissão de um upzeiro. O meu sonho era ser rondeiro.
pai tá metecando. Bom, rapaziada, basicamente foi isso. Vocês viram aí, o homem explicou para tirar todas as dúvidas. Tico, dá a palavra final aí. Encerra para nós o vídeo. Beleza, gostaria de agradecer a equipe Nova Racing, ao Plínio, a você, seguidor do canal do Plínio. Pessoal, caso vocês queiram adquirir nossos produtos, no site da Nova Racing vocês vão encontrar o Downpipe, que foi instalado nesse carro. Já o sistema de escape foi fabricado sob medida. Nós ainda não temos para envio. Então, caso você deseje, é necessário a fabricação sob medida aqui na Nova Racing, ok? Muito obrigado, sucesso para todos. É isso, rapaziada. E aqui o Benga TV recomenda a Nova Race. Servicinho ficou show de bola, vocês viram. Se gostou do vídeo, já sabe, deixa aquele like. Se tá chegando agora, se inscreve no canal. Aqui é pelo menos 3 vídeos por semana, beleza? Aquele abraço, tamo junto.